Elasticon. Você conhece este brinquedo? Já ouviu falar dele? Você já viu ele? Então eu vou te mostrar, para você que não sabe, o que ele faz. E para você que sabe, esta belíssima relíquia lançada pela Estrela há muito tempo atrás. Vamos ver se isso aqui ainda funciona? Então a gente vai ver agora. Você vai conhecer o Elasticon da Estrela. Ele é incrível. Elasticon da Estrela. Para ele, os obstáculos são brincadeira. Olá Brasil, como vocês estão? Aqui é a Rubenantes trazendo mais um vídeo para vocês. E olha só, antes da gente ver se esta relíquia está funcionando diretamente do túnel do tempo dos meus arquivos, eu te peço que você inscreva-se no canal, ative o sininho, clique no like do vídeo e deixe aí o seu comentário, né, a sua curtida. E eu quero saber de você qual o seu brinquedo inesquecível, aquele que você teve no passado. Olha gente, eu estou aqui com esta relíquia, ela está um pouquinho suja, eu já fiz uma limpeza, mas até hoje eu lembro deste brinquedo que meus pais me deram quando eu era criança. E eu lembro que ele veio todo sem adesivos. A gente que teve que adesivar o brinquedo. Como você pode ver, ele tá com um pozinho ali, tem uns resquícios de tinta, alguns adesivos infelizmente já estão saindo, mas eu lembro que foi esse aqui, ó. Meu pai e eu, a gente acabou colocando adesivos aqui neste carrinho. E para você que não sabe o que o Elasticon faz, você já viu aí alguns dos comerciais do Elasticon da Estrela. Você vai conhecer o Elasticon da Estrela. Ele é incrível. Elasticon da Estrela. Para ele, os obstáculos são brincadeira. Gente, será que ainda funciona? Será que isso aqui ainda... Eu não sei, viu? Eu só sei que eu brinquei muito com esse carrinho aqui, com esse brinquedo. Ele era uma coisa moderna para a época, uma coisa inacreditável. E só repassando aqui, você está vendo que é um carrinho com rodas, pneus bem compridos, né? Qual que era a finalidade do Elasticon? Era vencer obstáculos. Então, você colocava ele é a pilha, e quando ele encontrasse alguns obstáculos, os pneus inchavam e ele passava por cima. Acontece, eu nem sei de que ano é final dos anos 80, acho que início da década de 90. Olha só, tem ainda algumas áreas que estão cheias de pó. E uma pequena dificuldade dele é que ele vai... ele usa quatro pilhas. Quatro pilhas. Grandes. Eu nem sei se as pilhas de hoje em dia... Tenho que dar uma limpeza nele aqui. Realmente eu estou curioso para saber se vai funcionar depois de tanto tempo. Faz muito tempo que eu não ligo ele. Faz muito tempo. As pilhas de hoje também mudaram. A nomenclatura mudou. Eu estou com algumas pilhas aqui. E eu quero fazer o teste se o Elasticon vai funcionar. Eu também nem sei se eu comprei as pilhas corretas. Eu até me admirei de saber que ainda se vende
esse tipo de pilha. Pode ser que haja uma parte 2 desse vídeo, se eu não comprei as pilhas corretas. São 4 pilhas grandes. É uma coisa terrível. Você aí de casa, não sei nem mais se você já viu esse tipo de pilha. Não sei se você já viu esse tipo de pilha. É muito grande. São 4 dessas. Não é possível que isso ainda vá funcionar. Não é possível. Eu acho que não vai funcionar, não. Vamos colocar na posição de desligado, né? Você viu os comerciais aí ao longo do vídeo. Pronto. E agora, Brasil? Será que vai funcionar? Eu não sei não. Não sei não. Barulho fez. E para trás também foi. Ele tem ainda uma força, mas eu tô achando que esta pilha não é a correta. Mais uma vez, gostou desse vídeo? Deixa seu like, ative o sininho, inscreva-se no canal e deixe o seu comentário dizendo qual é o brinquedo que você não esquece, o seu brinquedo inesquecível aqui nos comentários, tá certo? Parece que ele tá gerando menos energia. Pra frente, ele não vai, mas para trás até que ele ainda vai. Tomar cuidado aqui que ele não caia. Olha, Brasil, esse é o Elasticon da Estrela. Agradeço se alguém achou este brinquedo aqui pelo algoritmo do YouTube e se alguém puder me indicar aí, saber se ele ainda tem algum tipo de pilha que é a correta, porque ou perdeu força no motor ou não é a pilha correta. Olha ele aqui atrás, olha o adesivo aqui, o nome Elasticon. Ainda vou dar mais uma limpeza nele, mas tá aí o primeiro teste. Para trás ele tá indo, mais para frente foi. Nossa, para frente foi, você viu? Vamos colocar algum obstáculo. Olha, Brasil, tá vendo, Brasil? Ele vai embora. Eu vou tentar descobrir e vamos ver se a gente consegue fazer a parte 2 desse vídeo. E eu conto com a ajuda de você. Se você conseguir me indicar alguém, ou de repente se você mesmo entende do que poderia ser isso. É a pilha? É o motor? Já tá velhinho demais? Tá aí essa curiosidade do Elasticon da Estrela. Eu vou continuar dando uma limpezinha aqui, dar uma limpezinha e vamos ver, porque agora eu tô curioso. Na descrição também, links do meu canal na Twitch. Estou fazendo lives por lá. E também o link do meu servidor no Discord. Tá certo, Brasil? Desconectando em 3, 2, 1. Tchau!